Chegou a hora de entrar em campo pela primeira vez na Premier League. O time tem que mostrar que veio, hein, Caio? Logo de cara. Claro que é só o primeiro jogo e todo mundo tem que ter paciência. Mas numa liga competitiva assim, todas as rodadas são muito importantes. Hoje é dia de Manchester United e Leicester City. E essa é a escalação do Manchester United. É só bater pro gol. O Manchester United vai bater um escanteio. Bola na área, quem é que sobe? Lukaku. Olha essa bola enfiada de endereço, interceptação salvou o time. Didi. Bom corte ali no meio. Romelu Lukaku. Rashford. Andreas Pereira. Por favor, pare. Agora, impedimento marcado. Senhor juiz. Pare. Agora. E o Obi. Didi. Chilwell. Uma corridinha um pouco antes da hora, um pouquinho de ansiedade, impedimento marcado. Bailly. Diogo Dalot. Fred. Já chegaram a dizer que a posição ponta estava extinta no futebol, mas ela voltou com tudo e temos estreia na ponta hoje, Caio Ribeiro. E é bom jogador, vai ajudar muitos companheiros. Chance para desempatar. Martial. Caiu. Foi uma finalização a queima-roupa. E ele se pinta lá dentro. Gol! E já tava na hora de sair esse golzinho, Caio. Tava maduro, né, Thiagão? Eles estavam sobrando em campo. Dá até pra dizer que demoraram pra abrir o placar. Vai pintar o replay do gol pra você. O escanteio veio lá do lado direito, do jeito que o time gosta. E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. O Manchester United está na frente no placar. E bola. Didi. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. E o Obi. Interceptação na hora H. Era um lance muito perigoso. Lukaku. Fred, Martial, pressa nenhuma para finalizar a jogada. O time vai fazendo a bola rodar. Chegou a defesa para afastar dentro da área. Esse gol vai decidindo o vencedor. Vale a pena rever. Vem a batida de escanteio. Escanteio na área, o goleirão socou a bola para longe. Bailly. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Fred. Cruzou para confusão. E ele não deixou a bola passar. O cruzamento tinha endereço certo. Diogo Dalot. Rashford. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Soleimani. Didi. Chilwell. E a bola acabou batendo em alguém ali, lateral. Diogo Dalot. Fred. Olha, melhor passar essa bola, hein? Tem gente chegando. Ganhou a bola sem falta. Didi. Vardy. Chilwell. Bola enfiada, pode ser perigosa. Bateu pro gol. Que pena, seria um golaço, ele errou o voleio. Thiago, ele fez tudo certinho, só faltou acertar o corpo na hora de finalizar. Martial. O Manchester United vai chegando, a jogada tem tudo para ser boa. Opa! Pegou o goleiro, sensacional! Vai bater um escanteio o Manchester United. Vai, e
Espalma o goleiro, sensacional. Cobrança para dentro da área. Aparece o goleirão para cortar. Andreas Pereira. Lukaku. Que linda enfiada do Lukaku. Rashford. Lukaku. E ela entrou. Vantagem, a vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada sim, garantida ainda não. O pior erro que o time pode cometer agora é tirar o pé e diminuir o ritmo. E tem gente feliz ali no banco de reserva, Caio. É, o técnico gostou, ele não teve medo nenhum de meter a cabeça na bola. Um belo gol. Didi. Cortado ali o passe no meio do caminho. E vem aí 3 minutos de acréscimo. Lukaku. E ele tira a bola de lá. Andreas Pereira. Romelu Lukaku. Manda direto. Mais um escanteio marcado. Bola na área, quem é que só? Baile! Uma ponte monumental do goleiro para defender! Lá vem a bola para dentro, Martial! E vem chuveirinho na área de novo, outro escanteio. Saiu a cobrança do Rashford! Chance para o Martial! Boa participação da defesa, acabando com um lance que parecia promissor ali. Vardy. Bateu. Nenhuma dificuldade para o goleirão. Aparentemente ele não teve um... Esse é o apito final que encerra o primeiro tempo. Bola em jogo para os 45 minutos finais. A bola está indo de pé em pé, perto da área. Está difícil de achar espaço para finalizar. Vardy mandou para o gol. Ficou com a bola o goleiro. Vai sair jogando. Pogba. É agora ou nunca. Buscou a segunda trave. O cruzamento não deu em nada. É lateral para o United. Fim do primeiro tempo para o estreante. Agora é esperar para ver o que ele vai fazer no segundo. Que bolão enfiado pelo Pogba. É mais um escanteio. Vem a batida de escanteio. Escanteio fechado. O goleirão tirou de soco. E ele manda o perigo embora. O próximo jogo do time da casa que a EA Sports vai trazer pra você é esse aí, ó. Pela Premier League. Pegou só a bola. Segue o jogo. Todo mundo respira aliviado. Ele afastou o perigo. Lingard. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. E ele tira o perigo dali. Tá aí o técnico usando o banco para tentar reagir. Shaw. Pogba. Que belo chute. Bateu colocado e marcou o golaço. Gol! O United segue impiedoso, vai ampliando o placar. Partidaça do United, explorando muito bem o descontrole da defesa adversária.
Será que é replay? Não é não. É o time dando a saída de novo. E o Obi. Opa, teu time é o outro, viu? Aí deu a bola de graça. Com a EA Sports você não perde nada e tá aí o próximo jogo. A defesa tá aberta. Gol, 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 gol do Manchester United. Quanta categoria, Caio. Batida seca, precisa. A prova de que você não precisa afundar o goleiro na rede para marcar um golaço. Vale a pena ver esse gol de novo por outro ângulo. Parece que só tem um time jogando hoje, hein? Mais um passe certo para ele. Tá pegando fogo. E o jogo seguiu. Acertou o árbitro. Ele levou vantagem. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Jamie Vardy. O Leicester vai avançando pela lateral. Tem liberdade. Vixe, não deu certo. Cruzamento para fora. É tiro de meta. Substituição por aqui. Insigne foi para o Manchester City. Ele saiu do Napoli. Apesar de estar em todos os jornais, ainda não revelaram os valores exatos. São só mais 15 minutos de bola rolando por aqui. Didi. O técnico já conversa ali com alguém. O time visitante vai mexer. Já vai bater o escanteio por ali. Alteração em andamento. Saiu a cobrança do escanteio. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Ixi, passe horrível, entregou a bola de graça. Rapaz, esse cara é do outro time, viu? Só pra você saber. O jogo se aproxima do final. Acho que já não dá mais tempo de reagir. Foi pro gol. O goleirão encaixou bonito. Restam 6 minutos de tempo regulamentar. Bom corte ali no meio. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Olhou para o radar e enfiou muito bem essa bola. É mais um escanteio. Paul Pogba. Escanteio para o meio da área. Arriscou. Vamos ter 3 minutos de acréscimo. E o outro time pega a bola. Pogba. Temos mais um escanteio a ser cobrado. Atenção para a cobrança. Pelo menos alguém no time ainda tenta fazer alguma coisa, Caio. Pena que é o goleiro, coitado. E acabou. Vitória do Manchester United. Nada como começar a temporada. Rashford.